um sapato que reúne o ecodesign e a sustentabilidade. Porquê é que isto é importante? Isto é importante porque nós trabalhamos muito para uma área de não consumo ou de um consumo muito menor. Como vocês se calhar não sabem, mas a indústria da moda é a segunda indústria mais poluente do planeta e por isso isto é um trabalho que tem vindo a ser desenvolvido desde há uns anos, mas que agora está bastante mais avançado. E aqui tem muito a ver com como é que nós, com o design e com a gestão do design, podemos reunir num sapato artesanato, como puderam ver, a artesã no seu tiar, indústria e tecnologia, e criar sinergias que tornem possíveis a criação de objetos e a visibilidade da cultura e do património português em produtos sustentáveis e produtos feitos em Portugal. E é um pouco isso que nós vamos falar. Por isso, o ADN da marca é também o ADN do próprio sapato. É, efetivamente, nós produzimos e trabalhamos made in Portugal, fazemos objetos de design contemporâneo, com o saber fazer artesanal, trabalhamos muito com artesãos, temos muito orgulho nisso e tentamos sempre integrá-los em produções mais vastas, neste caso em produções semi-industriais, para que possam sair um pouco daquele status quo antiquado a que estamos um bocado habituados no artesanato. E por isso passamos aquilo a que nós chamamos um novo luxo, porque o novo luxo é considerado o tempo que é dedicado a fazer um sapato, o tempo que é dedicado a fazer um produto artesanal e, de alguma forma, o tempo passa a ser um produto de luxo. E é exatamente isso. Os produtos que são feitos com tecidos artesanais, com uma história em português, feitos em Portugal, contam uma história. Contam uma história não só através do artesanato, como de todas as pessoas envolvidas no processo. São assinados e numerados e passamos a ter não só a qualidade do seu produto tangível, ou seja, a qualidade intrínseca do sapato, mas também o intangível, ou seja, a história que conta, o património e a cultura que transporta. Isso é o mais importante, tem sido o mais importante que nós temos trabalhado. Temos diversos valores, estes são os nossos 5 pilares, os 5 valores fundamentais, a sustentabilidade, produção e mão de obra nacional, matéria-prima local e natural, customização de produtos e a responsabilidade social. Claro que para nós é muito importante avançarmos para aquilo que nós chamamos as estratégias para a transformação, porque isto não se faz só de um momento para o outro. O enquadramento dos objetivos do desenvolvimento sustentável são muito importantes para nós, quer o 8º, que está muito focado para nós no artesanato, quer o 12º, onde nós trabalhamos efetivamente, diariamente, na produção que fazemos. Utilizamos também os princípios do ecodesign, em que, claro, que produzimos uma série de bens para os consumidores, mas tentamos usar o mínimo de recursos, reaproveitar esses recursos e tendo esse mínimo de impacto na natureza. Também, o que é que pensamos? Pensamos que a marca pode ser também um elemento inovador e transformador da sociedade. E é muito isso que nós fazemos de uma forma pedagógica, não só nas apresentações nas universidades, mas também da forma como comunicamos e daquilo que tentamos sempre nas candidaturas que fazemos a prémios, da forma como tentamos sempre que venha cá fora esta luta pela sustentabilidade aplicada à moda. O que é que é? É um sapato de senhora clássico, tem uma pequenina com um twist, porque tem ali uma certa distorção na construção do sapato, feito com cortiça, feito com uma tecelagem artesanal, uma sola de borracha e um forro vegan. A tecelagem tem uma particularidade, além de ser artesanal, é feito com um fio, que é o Corcatex, que é um fio premiado internacionalmente, que é feito de cortiça e de algodão. Por isso, nós logo aqui conseguimos trabalhar duas áreas um bocadinho diferentes. O que é que temos aqui na parte artesanal? Vamos buscar o repasso açoriano, que é um desenho do século XVII, utilizado para as colchas das camas. Nós minimizámos o desenho e utilizámos cores tom sobre tom, trabalhámos esse produto com um fio inovador. É um tecido que é bastante fino, bastante macio, com um toque seco. Foi uma inovação completa foi muito diferente, porque isto foi um pedido que nos foi feito pela fábrica que produziu o fio, inicialmente, nós fizemos um protótipo, e depois a partir daí decidimos fazer esta primeira produção de 25 sapatos. Por isso isto é quase uma prototipagem, porque 25 pares é uma quantidade muito pequenina de pares de sapatos, mas devido às características de ser um têxtil artesanal, não podemos fazer muito mais do que isto.
E o que é que, quais foram os nossos recursos? Além do têxtil, usámos também a cortiça. A cortiça, como já foi focada aqui anteriormente, é um produto português, é um produto extraordinário, para nós representa a alma, ou seja, na visão da nossa marca, representa um bocadinho a alma portuguesa, porque é um produto utilizado há muitos anos, por isso estamos ou seja, associamos à velhice, à beleza, à resiliência, à flexibilidade, isolamento e leveza. Por isso, para nós, são as características que a nossa marca dá à cortiça. Não só por causa disso, mas é também um produto maravilhoso. É dos produtos mais sustentáveis do planeta. Nós somos o maior exportador de cortiça, por isso, teríamos que utilizar. Além disso, os montados sobreiros são um dos maiores, ou seja, são um dos mais importantes ecossistemas do mundo. Isso também torna bastante importante nós trazermos para o palco um material como a cortiça. É também um retentor, é utilizado em alta tecnologia e o cortiça que nós utilizamos tem estes certificados FSC e o CLS, que significa que é uma gestão sustentável da floresta, ou seja, dos montados de sobreiro. O que é o Corcatex? O Corcatex é um fio tecnológico, feito de algodão e de cortiça, premiado internacionalmente, e tem uma grande inovação, porque ele junta, é um fio de algodão, e depois utiliza... Também é muito importante porque os restos da cortiça, a cortiça nunca é desperdiçada, isso tudo é aproveitado na cortiça, e aqui no fio... São os restos da cortiça e o próprio pó que é utilizado para recobrir o fio de algodão. Isto também é muito interessante porque agrega os dois as características, quer do algodão, quer da cortiça, e por isso torna isto quase um super fio. Isto torna não só o próprio têxtil muito interessante, como propriedades bastante importantes para a própria saúde, quer seja essencialmente com a situação da cortiça ser hipoalergénico, uma alta resistência e uma boa resiliência. Quais são os outros recursos? E nós aqui chamamos um bocadinho também aqui ao palco os nossos parceiros. A modelagem e o corte, a produção, o forro de microfibra, a sola de crepe e as próprias caixas. Ou seja, tentamos sempre recorrer a parceiros que sejam próximos. Nós trabalhamos com parceiros de cerca de 70 km da distância do nosso escritório showroom, o que significa que estamos a gerir aqui muito menos consumo de CO2 e por isso tentamos trabalhar com parceiros muito próximos. Tem muito a ver também com a nossa postura perante a sustentabilidade. Também trabalhamos com Espanha porque tem a ver com a qualidade e com o tipo de produto que utilizamos. Muitas vezes tentamos sempre só trabalhar com produtos portugueses, não é possível, recorremos a produtos europeus o mais próximo possível de nós. Quem são as pessoas por trás do projeto? E vamos começar com as caras. Eu, pronto, que sou designer. Temos a seguir o Albertino Oliveira, que é da Seda Cor, que tem sido um grande parceiro da marca e grande apoiante da marca, da parte da cortiça e da Corcatex. Agostinho Afonso, dos Têxteis Penedo, que é o fio de algodão e que desenvolveu toda a máquina que permitiu este recobrimento da cortiça no fio de algodão. A nossa personagem principal é a Eduarda Vieira, a nossa artesã. É o segundo projeto que fazemos com ela, sempre disponível. Tudo isto foi feito com as novas tecnologias, ou seja, não houve deslocação de mim à Ilha Terceira, nem da Eduarda ao continente. Mário Mesquita, da parte do forro. Joaquim Cunha, o extremamente paciente em só fazer 25 pares de sapatos, porque é pouquíssimo quando estamos a falar de produções de 500 e 600 pares. E o Cristiano Castro, o fabricante das solas de borracha. Por isso, estes costumam ser os nossos parceiros, continuam a ser nossos parceiros e continuamos sempre a trabalhar com eles. O que são os nossos grandes objetivos aqui? É não só a reutilização infinita dos recursos naturais, e aqui a cortiça é muito importante porque a cortiça, na realidade, é sempre reutilizada, nunca aceita fora, como também a própria sola de borracha. Nós, embora seja um material natural, muitas vezes nós utilizamos os restos das solas, ou as solas que se estragam, são desfeitas e são reutilizadas em novas solas recicladas. Por isso, tudo nós tentamos que seja reutilizado. Tentamos também ter uma política de lixo zero, ou seja, todos os restos das produções que fazemos são reutilizados para fazer adereços, por isso evitamos o máximo desperdício. Mesmo quando sobra, fazemos pequenas coleções numeradas de 14, 15, 20 pares para podermos fazer, para não deitarmos recursos que são tão importantes e tão caros fora.
Fazemos a utilização de poucos materiais diferentes, isto aqui é um dos principais princípios do ecodesign, para não termos vários materiais e por isso ser muito mais difícil o desmantelamento do próprio produto. E assegurar que o design artesanato da indústria e tecnologia criam estas sinergias. Isto foi importante, não só por causa disso, pensamos que também tivemos um bom contributo para a inovação em produtos e processos. Nesta coisa de procurarmos estes nichos de mercado, de produtos diferentes, só 25 pares, com elevados padrões de qualidade e de moda, a introdução de novos modelos de negócio, que têm a ver muito com estas abordagens do marketing e com esta comunicação que nós fazemos para a excelência do calçado português, e a diferença do calçado português, assim como também a capacidade que nós podemos demonstrar que as próprias empresas portuguesas têm ao acompanharem projetos inovadores como este, uma maior responsabilidade social e ambiental e a incorporação de maior valor acrescentado no produto. É um modelo experimental. Por isso, 25 pares é um modelo experimental e é uma solução integrada de design, artesanato, tecnologia e indústria. Isto para nós foi muito importante, porque foi o primeiro projeto em Portugal que surgiu a combinar estes quatro setores. Pensamos que a partir daí têm surgido muitos outros, isso é muito importante, que sejamos líderes e que possam muitas pessoas fazer como nós. É muito desse o objetivo também da marca. E que pensamos que este sapato, assim, é mais do que o sapato, não é? É também a conjugação destes quatro setores e a concretização da conjugação destes quatro setores num produto. E foi nesse sentido que nós tentámos que a conjugação destes quatro setores, a forma como todo este projeto foi construído, fizemos uma candidatura ao German Design Award. O German Design Award é um dos prémios mais importantes de design a nível internacional. Eu lembro, em 2022, era como é que os designers pensam. Como isto foi um projeto que realmente pensámos muito e foi muito construído e foi muito partilhado e participado com vários parceiros, achámos que seria interessante fazer esta candidatura. Fizemos a candidatura, estavam muito focados na área da inteligência artificial e da sustentabilidade, por isso, quando foi explicado que nós trabalhámos quatro setores para conseguirmos construir um sapato, foi muito bem-vindo. Solicitaram-nos que nós fizéssemos a candidatura deste sapato ao projeto e ganhámos precisamente o prémio no Excellent Product Design, na categoria de Eco Design, que foi aquilo que nos candidatámos, precisamente pela construção de todo este projeto e da forma como ele sempre foi desenvolvido. Por isso, vimos trazer aqui o exemplo, não é propriamente uma peça de usar, é um sapato. Não é fácil fazermos só 25 pares de sapatos, mas penso que seja um bom exemplo do que se neste momento desenvolve em Portugal na área da sustentabilidade. Muito obrigada.